é. Ah, naã eu esqueci de abrir o chat aqui, deixou ali e ó oh. oh. bom dia o pa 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 pa, bom dia fala fala tio Akemi aí blá, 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 canal do César aí quem mais oi Karine bom dia Karine tudo bem fala Cauã, bom dia Cauã, beleza meu querido Felipe fala Felipe e a Rebeca lá oi Rebeca tudo bem e aí meu povo como é que vocês estão tudo tranquilo gente ai ai tudo de boa, como que vai a vida aí tá, tá, tá suave tá suave Estão assistindo ainda ou só estão só tão dormindo já? Avisa, mano, se estiver dormindo já, se dá um toque que eu... Tá, eu Sim. finjo que eu tô aqui só... Ah, você dá o um toque, também vou dormir, mano. Eu tô bom. Você tá bom, Rebeca? Eu tô bom. Beleza de boa. Show de bola, Felipe. Muito bom, muito bom. O outro troço que eu coisei aqui ontem, que eu... Ah, é um negocinho. Moleque do céu. E aí, tá... Eu tô aqui, ah Karine, boa também <laughs> Tô aqui também, ó. olha ó. Isso aqui é uma gravação, tá é, Foi gravado, tá Eu sou um android E isso daqui é uma inteligência artificial Eu leio o chat e finjo que estou dando aula tá? Então na verdade o Daniel Ele tá na cama dormindo ainda Quem tá aqui é só uma simulação tá? Eu sou uma simulação Eu, robô é, é. Isso foi o movimento do robô. Android com voz de sono. Voz de sono? <laughs> é, voz de apresentador de Jornal. Uh, que voz de sono. Jamais. Essas horas da madrugada é difícil, né, gente? Ainda mais para dar que. Ficamos na... fazendo live até duas e meia da manhã. Sabe o que, que é isso? Duas e meia. Ai. Muita treta, mano. Atende protótipo do Daniel. Protótipo do Daniel, boa. Boa. Você sabe que é duas e meia da manhã, maluco. Meu Deus do céu. Que doideira. Não é da hora, foi da hora, feia da hora. Ela quer ser feliz como você. Também. É, cadê o troço? aqui, ó. Ah, leque, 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 leque. Então, meu povo, quem que é? Deixa eu ver, foi a Rebeca. É, a Rebeca? Não, não lembro se foi a Rebeca. Quem que mandou o PowerPoint de. e de Word pra mim? Acho que foi você, né, Rebeca? Que mandou dos dois PowerPoint e de Word. Aí eu falei, o último que eu passei, eu falei, ah, não preciso mandar dos dois. Agora esqueci. Ah lá, lembrando. Demora tá ruim. Meu vai tá ardendo, mano. Eu mandei o PowerPoint. Ah, é verdade, aqui, ó. É Vitória. Cadê a Rebeca? Aí eu, aqui, ó que é Rebeca? Só por causa do que eu manjo ler em, em letra coisada. Você mandou também, Karine? Ah, é! Hum, verdade, aqui, ó. Tá aqui, ó. Word PowerPoint. Tranquilo. Ah, mas a, que você, a de ontem, a que eu passei ontem no PowerPoint, vocês, vocês mandaram. Ah, eu até falei para vocês, Não precisa mandar dos dois. Mande de um só. Tá? Que é a atividade que eu passei ontem lá no PowerPoint, vocês lembram que eu passei? Eu vou passar aqui no Word também. Porque o processo é igual. A única diferença é o que eu tenho umas coisinhas a menos aqui no Word, né? Mas a gente vai falar sobre isso. Olha gente, deixou. Uh, Pingar rebéti do Brodaris. Uh, tá... O cafezinho aqui, firme e forte. Né? Rapidinho. Gente. árvore gene genealógica. Isso, árvore genealógica, exatamente. A gente ainda não fez, né? Não, tranquilo, tranquilo. Vamos, vamos ver os modelos do de smart art aqui. Teoricamente, não é. Teoricamente, você não tá, não tá fazendo aula de PowerPoint de Word. Então, teoricamente, você não sabe ainda os outros tipos que tem aqui. Então, teoricamente, você não sabe que é árvore genealógica, tá, oh, Rebeca? O oh, Dão, o que nós vai fazer hoje? <laughs> vamos dominar o mundo. Boa, <laughs> oh, gostou? Pink cérebro. Oh. Ótimo. que Cérebro é bom. Ai, ai. Árvore genealógica, o é A mesma coisa que eu. Tá, faz sentido. <laughs> que horrível. Ai, ai, ai. Algo bem light. Deixa eu só pingar o troço no nariz. Pera aí, mano. Pera aí. Rapidão. Cadê o dispositivo de captura de. Ah, esse daqui, ó. Rapidão. Pera aí. Ai, pera aí. pois o troço aqui, ó. Não, esse daqui. Obrigado. ó Então vamos lá, meu povo, vamos lá. Cor... Coragem, coragem ah, Conversar sobre jogo e tal. Hum, muito bom, só isso mesmo. Conversar sobre jogo seria uma boa, né? Seria legal. Mas já vai ter aula sábado de jogos, gente. Vocês vão na aula sabadão de jogos com Marola, né, mano? Hum? Hein? Tem uma aula sabadão de jogos. Eu não sei vocês. Mas eu tô curioso para saber como vai ser essa aula. Mas é claro, é óbvio, né? Eu tô curioso para saber o que que ele vai inventar. Eu até falei, mano, se você fizer, colocar isso, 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 eu dei uma umas opinião, né? Por quê? Porque, né, tá junto, é bom dar umas opinião. Eu pedi opinião para ele do do, do... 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 Digital Influencer. E eu falei, oh, mano, o que você acha disso daqui? O que você acha, não sei o que? Eu mandei, ó, oh, mano... O que você acha de fazer assim, assado? Vamos ver, eu tô curioso, tô curioso pra ver como vai ser. Ai ai, eu acho que vai ser uma top. Eu tenho com a certeza. Só com Marola fiz. A aula com Marola já vai ser. Não sendo uma aula, tem que. Na, na aula que tem que ser séria, é mais ou menos o mesmo naipe do meu, né? Uma aula que tem que ser séria já, já é meio de boa. Nossa, na aula de jogos ainda? Nossa, que suave vai ser. É Marola é uma benção. Marola é uma benção, é A é, aula de jogo não tem como dar errado Verdade, né? No pior dos casos, assim, puta, não sei nem o que falar Então vamos fazer o seguinte, ó, vamos jogar Pronto, já alegrou a galera, que show de bola <laughs> Ai, mano, ó Falando em jogar, calma Temos aqui Resident Evil 7 agora, maluco Vixi Agora nós temos RE7 Graças ao tio Akemi, Deus, tinha... E geome... Geometry Dash O 7, o 7, mano, tá? Ah, eu fiquei feliz. Ontem na live que você não quis participar, né, Calá? Não desmaia na live, eu não. <laughs> eu tentava, vou tentar. Pode ser que eu pare de jogar de repente. Eu... <laughs> Para de jogar. Pode ser. Não vou dizer que não. É. Era duas horas da manhã, eu tava instalando esse troço. Eu tinha quem falou, Daniel, por que você não faz de R. E Resident 7, eu falei, ah, mano, é que tem que comprar, tá meio caro lá na Steam, né? Falei, eu tenho, eu falei, pô, pô, tá bom, então faço. Demorou. Mano, ele não aguentou nem jogar o case animatrônico. Mas que case que é chato, cara. Eu, o case que eu não, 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 não aguentei não jogar por susto, mas que eu achei muito chato. Você vai lá, o negócio. Você vai pra um lugar que não dá pra sair, o negócio. Eu falei, ah, mano. Ai, fica berrando na areia da mãe. Bagulho chato. Só emoção, só emoção. Eu, eu, particularmente achei aquele case animatronic chato demais, chato demais. Mas eu vou ter que jogar esse troço. E até um detalhe também, viu, Cauã? É quase 10 e 10 já. Tem então, um detalhe também, Cauã. É Doom e o Doom e a e o Devil May Cry. Ele deu da, da mesma coisa que o da. O Parabéns da Galinha Pintadinha. Ele dá... Direitos autorais. É, na verdade, não é strike, né? Dá um claim, dá uma... Como que é um claim, claim. O que, que é claim? É um... Claim. Claim. Afirmação. Reivindicação. Reclamação. É, dá uma reclamação. Por causa da música, eu acho que é. Tem até aqui, ó. Dá uma daqui aqui, ó. Devil May Cry, episódio 3, 2012, demo. Capcom. É verdade que o Watchdog estava de graça esses dias? Estava de graça esses dias. DMC Bob Barbas, ainda alguma coisa. E DMC, olha lá. Só na live de ontem, 3. Episódio 3, 2012. Live livestream. Hummm, 3 só não, só ontem, mano. <laughs> Puta susto. Três, três claims só ontem, só do DMC. Ah, claimed some material, vídeo claimed some material, vídeo. Mano, não vale tanta pena pe pegar o hot dog pela história. Eu nunca vi o hot dog, nunca joguei. O Thiago tem Três claims em um único jogo, maluco. É uma papagaiada só. Vai falar o quê? Não vou falar nada, né? vou falar nada. Aí deu, o Doom também. O Doom deu. Deu claim. Ou seja, né? Se eu me preocupar com isso, eu não vou jogar mais. Pelo menos não no YouTube. Eu vou deixar... Sei lá, sei lá, mil coisas. Sir, só uma pergunta. O Akemi tá editando vossa live de ontem? Não sei, ô Cauã Juro que eu não sei. Não sei se ele tá editando ou não. Ontem a gente só. Nem falaram nada, nem falaram nada. Não tô sabendo de nada, não. Depois eu vejo com ele. O um povo. Então vamos lá, mano. Ó, já é 10 e 12, já. A gente ficou trocando ideia aqui. Vamos lá. Um arquivo. Vamos numa nova pasta aqui, ó. Foi mais light a live ontem Foi, foi, normalmente quando é jogo que eu fico Eu tenho que jogar sozinho assim Quando não é uns de terror Até que de terror é mais de boa Aí eu vou mais Sossegado, mais de boa Problemas coletivos, né Vamos Próximo a gente vai ter que jogar um Free Fire Um código Mobile <laughs> E aí Raquel Oi, a Raquel tá aí, eu nem... agora que eu vi e aí, Raquel, tudo bem? Bom dia, Raquel. Como é que você tá? Você tá bem, Raquel? Ela vai ser feliz. Ó, eu só só vamos dar uma passada aqui. Você lembra que a gente tava vendo? Deixa eu Tem que passar matéria, né, povo? Não pode só ficar conversando aqui. Não joga Free Fire, não, professor. Não vai pro mau caminho. Boa. <laughs> Boa, Felipe. É a Beatriz que fica incentivando ele, a, a incentivando a gente para ir, ir pro mau caminho, gente. É a Beatriz que tá fazendo isso com a gente. Não, mas é que eu não sou muito fã de Battle Royale, tá? Esse, esse naipe de jogo assim não me agrada muito. Eu acho meio chatinho, sabe, bicho? Não, não sou muito fã. Porque então, o segredo é você ficar parado num lugar lá quietinho e se vier alguém você mata e fica o jogo inteiro parado lá, pronto. A Achando você é ficar nos primeiros, tá bom. CODzinho, CODzinho. Agora eu tô jogando, gente. Tô jogando CODzinho, moleque. Nem que eu 50 vezes pro cara, mas joga. Não, mano. Eu tô, eu tô no level 11, 12. 12. Então no começo você pega os cara que, meu Deus do céu. Dá Até tristeza do cara. O cara anda olhando pro chão assim, atirando no chão. E faz nada, aí você fica parado na frente dele, o cara olhando pro chão e atirando aí. O que, que tá atirando no seu dedo, não sei. Aí você faz assim, pupu, matou. Meu Deus do céu, será que eu... os caras que são tão ruins ou eu que sou tão bom? Já conhecemos o meu histórico de jogos, então os caras são ruins demais, meu Deus do céu. Skirin? Falam que esse jogo é do capiroto, né, mano? Difícil. Eu tentei jogar Free Fire, nossa, eu sou. Horrível jogando do carinho é, Relaxa, eu também O ruim é o controle, né? Os controles aqui embaixo Mas qualquer coisa eu vou jogar no, no computador Aí parece que eu sou bom Gente Vamos dar aquela focinhada aqui Que a gente tava fazendo isso daqui, ó é, Alguns mandaram, outros não Espero que quem não, não tenha mandado Pelo menos tentou fazer Certo? Certo, moleque Que é o quê? Que é o... Smartart Art, tava até esquecendo o nome desse troço aqui, ó. é o bendito smart art aqui, povo. E pro pessoal que faz PowerPoint, aí na aula de PowerPoint, eu passei o exercício. <coughs> que eu vou passar para vocês também. Porém, vamos dar uma analisada aqui em alguns outros SmartArt, art. Que a gente só viu esse daqui, ó. Por sinal, ficou bem legal aí, estadinho ali. Dá pra gente alterar o tamanho. Não ah, é, professor? Tá rodando um Resident Evil. 7 na onde? PC? PC. No PC, Felipe. No PCzinho. Tá Ih, mano. Aqui, ó. Resident Evil 7, é o cara aqui. Ó. O cara aqui maluco. Biohazard, Biohazard, sei lá o nome desse. ó lá, ó lá. Culpa do Akemi, gente. Combatou a culpa do Akemi. Se eu morrer na, nas lives aí, a culpa é do Akemi. Vocês tá? estão sabendo. Ah, e tem aquele bendito de geome Geometry Dash lá, que pelo amor de Deus... Fiz ele baixar às duas da manhã, verdade. Duas e meia. Duas e meia, eu tava terminando de instalar e encerrando a live, velho. Que louco. Vai jogar isso hoje? Não, hoje não. Não sei. Ah, não. Sexta. Sexta que é dia da maldade. Não é só sexta que é o... Parará. Vamos dar aquela focinhada aqui, povo. É... Eu vou novamente, como eu vou mexer só com com SmartArt aqui, eu vou virar a minha folha, né? Para ficar mais fácil de a gente visualizar a folha toda, tal. Então eu vou lá no design, vou vou mudar o, o design para mudar a cor da folha um pouco, só para dar uma um tonzinho diferente aqui, ó, para conseguir enxergar melhor. aí ó e vou lá no layout da página vou virar a página mano joga hoje aí não tem aula amanhã boa mo. vou direto pro hospital aí assim fica melhor pra gente trabalhar com a folha aqui pelo menos a gente consegue ver a folha toda cheio então a gente já viu o SmartArt, art, vocês viram que não é ser muito complexo de trabalhar com isso. Uh, eu só vou mostrar alguns estilos de smart art que tem aqui. Igual eu estava falando na aula de PowerPoint, ah professor, mas é, quando eu precisar usar smart art, como eu vou saber qual eu vou usar? Basicamente você tem que saber o que você quer, certo? Como que você quer que apareça? Você tem na listagem do Smart Art aqui, ó, vamos, vamos jogar lupa lá. Lupa, Bora Bora Aí, ó, basicamente você tem na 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 na, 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 na tela do Smart Art ali, você tem um, tem vários itens aqui, ó, tem tudo, processo, é, lista, processo, ciclo. Você, você, tem o tudo aqui, ó, no tudo, você pode ficar focinhando aqui para ver. Como vai ser o, o estilo do da lista que você vai querer, né? O, como que vai ser esse smart art, o desenho que você tem na mente para fazer o smart art, certo? Então basicamente assim, ah tem um padrão esse e daqui eu vou ter que usar para tal coisa, tal. <coughs> na verdade não. Ah, deixa eu só ver aqui, Esse aqui é um, daqui ele tá entrar em lista, ele, ele entra em lista esse daqui porém ah lá é exatamente essa era a questão é, bom dia reception tudo bem com vocês reception como vai a vida aí Maria Alice as criança então ó, só para entender é, o mesmo item é que eu tava em dúvida aqui porque isso daqui eu posso usar como um processo né o que seria o processo vamos dizer assim é você descreveu os, os passos de um determinado, de um determinado algo ou um determinado fazer por exemplo lá como que eu Vou pensar no processo sei lá como que eu lavo a cabeça então eu tenho lá molho a cabeça é, passo o shampoo esfrego a cabeça e depois enxago a cabeça tá? não vai adiantar eu inverter a ordem porque não vai dar certo eu primeiro enxago a cabeça Ah, se eu, se eu fizer de trás para frente talvez né? não sei não não dá então não adianta nada eu esfregar a cabeça depois passar o shampoo depois enxago a cabeça ah, então eu tenho uma ordem que eu tenho que seguir e eu vi esse cara aqui que a gente estava mexendo no Smart Chart e ele serve também para você determinar um processo. Então eu falei, Pô, será que ele é a sua lista? Na verdade ele pode estar em processo. É o caso que ele está aqui. Ó. Então tem o mesmo item pode estar em mais de uma de uma categoria aqui. É. Então como que eu, o que, que eu vou usar? Você olha aqui e vê como você quer que fique o negócio. Ah lá tio aqui me já pegou as mães. <laughs> Ai, quanta gente, você viu que eu te esperei, deixa eu ver A Rebeca, o Cauã e o Felipe A Raquel, opa, a Raquel tá aí também, gente E a Karine, cadê a Karine? A Karine foi dormir? Oh, oh, oh Karine, a Karine foi dormir, mano Você vergonha a Karine, velho Ah, então vamos lá Então é só você ver, na verdade, como Qual é o O desenho que você quer que tenha e você es escolher aqui. Não tem um não, porque esse daqui eu tenho que usar para isso. Se ele encaixa para algum outro, esse daqui é legal. Ele muda a cor dos negócios, gente. <laughs> Bonitinho. Certo? O que nós vamos utilizar aqui? Ó? Nós vamos utilizar o... Não é o ciclo. É hierarquia para fazer aquele trabalhinho. É, eu gostei do hierarquia porque ele, ele mostra aqui. A gente já trabalhou com imagem, adicionar os elementos. Aí tem... Categorias, né? Você tem níveis de, de itens para inserir. Eu achei legal porque dá para organizar esses, esses níveis. Basicamente, todos têm assim: ou você insere os, os itens básicos, ou tem níveis para mudar. Eu ver aqui um processo. Tem algum que era um processo diferente? Ó, Então eu vou mostrar onde cada lista a gente já viu, né? Que ele cria uma lista dos itens. Processo é bem, bem tranquilo também. É o. o seria assim o. Um, é igual eu falei, né? O, o passo a passo Para você realizar alguma função. Então, olha lá. Vamos ver se tem algum processo bonitinho aqui. aqui ó, esse daqui tá bonitinho, ó. Processo. Vou, vou dar um ok aqui. Lembrando que a facilidade do SmartArt é opa. Aqui no Word eu tenho que configurar. Nossa, velho, meu mouse é cinza. Espera vai sumir o mouse, não, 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 não. Não vai dar certo isso. Aí, beleza, agora apareceu. O mouse sumia na folha e não achava onde ele tá. A diferença do PowerPoint para o Word é que na no PowerPoint todo o elemento que você insere, ele já já tá, já é configurado como para ficar livre, né? Então você já consegue colocar em qualquer canto. No Word não, eu sempre tenho que fazer essa Opção de layout aqui, é se não tiver um texto e eu queira que ele esteja alinhado com o texto. Pessoal, temos mais pessoas acompanhando a aula, por gentileza. O nome completo, caso não consiga enviar o chat, comunique a recepção da unidade. Perfeito, boa. É preguiça, chama, é preguiça. Teoricamente, temos mais pessoas online assistindo a aula. Eu já não sei, né, Recep? Aí, Rebeca. Não, Rebeca. A Rebeca, você já tinha mandado, a Rebeca. Essa Rebeca é doidona, gente. Eu tenho medo da Rebeca. Igual tem da Beatriz. Não, eu tenho mais medo da Beatriz do que da Rebeca. Mas a Rebeca também tá é doidona, doidona. Tô falando, a Rebeca shh, é, é full maionese, mano. É full maionese. Full maionese sem dó. <laughs> Pelo amor de Deus, hein, gente. Maionese de manhã dá mais problema que maionese à noite, tá? Tome cuidado. Show de bola. Full maionese sem dó de eu tô falando, mano. Vamos lá. É. vocês verem como é que é tudo igual. gente aqui é. Esse daqui é. Ai, ah, mordei minha língua. é um processo. Clico ali, ó. Se eu conseguir. Se eu compreendo aqui, deixa eu ver se esse daqui ele tem alteração. Não, não. É nada nada significativo. Imagina quando ele conhecer o Todinho sem agitar. No... <laughs> não Todinho sem agitar já é. Hardcore demais, oh, oh. Tio okay, é muito hardcore todinho sem agitar, é pra poucos. É, a pessoa começa no todinho sem agitar, logo, logo vai querer tomar todinho sem o canudinho. Não, para, não, não, não fala essas coisas não, Tio Quem, okay, pelo amor de Deus. Isso aí é coisa pesada, mano, coisa pesada. Vixe Maria, Uf, tô até medo de falar desses negócios aí. Todinho sem agitar, onde já se viu. Deveria ser banido da face da terra. Que besta que vocês são. Então, ó, só para vocês darem uma olhada, que ele já vem tudo pronto. <laughs> tá Vendo? Ó? É... Vamos colocar alguns testes um aqui, ó. Eu posso tanto editar por aqui, igual, igual aquele outro lá. Eu posso editar por aqui ou eu posso editar por aqui, ó. Se eu clicar aqui. ó, Daniel, vamos jogar um. Carlos precisa adi... ah, é, colocar mais um item aqui. Ó. Eu dou um enter. Ah, lá, ele cria lá, certo? <laughs> Se eu der um enter aqui, ó, ele vai criar de novo. Se eu apertar o backspace aqui, que é o botão de apagar, ó lá, ele vai criar mais um item aqui, ó. Ixi, mesmo processo, teste 2. Tranquilo, ó? Se eu der um enter, ele provavelmente vai criar um, mais um item logo abaixo do teste 2 ali, ó. Tá vendo? O teste 2 a criou outro item aqui. Se eu der um tab, apertar o tab do meu... do meu... Oh meu teclado que é a tabulação lá eu aperto tab lá ele vai um nível à frente pronto agora eu consigo digitar aqui ó aperto um dois três quatro cinco, seis vocês estão vendo a edição deles é tudo do mesmo jeito me configurações também ó design aqui eu tenho várias configurações de designs diferentes tem uns bem bonitinhos, tem uns bobinhos. Ah, esse daqui que maravilha, gente. Olha, olha que perfeição esse. Não tá bom, não? Hã? Cadê, cadê a vi Faltou a vi aqui pra encher o meu saco. Esse aqui, pronto. Esse daqui acho que é o que vocês mais adoram, né? Deixa eu, olha isso, povo. Que coisa mais perfeita que é. Fala aí. Hã? Ah, outro, Ah, <laughs> meu Deus do céu. Alô, Vi. Vem reclamando. <laughs> Pelo amor de Cristo. <laughs> Tá bom, vai. Ó, mas dá até um visual 3D aqui no texto. Olha isso, caô, pelo amor de Deus. Tá louco, gente. Vocês não tem uma visão de, de arte, tá? Vocês não têm uma visão de arte aqui. Ai meu Deus do céu. Tá. Ah, não, está torto também. Pior que todos aqui de baixo é tudo torto. <laughs> pronto, tá aí, ó. Pronto, pronto, tá aí, ó. Viu? Muito complexo mexendo. <laughs> Isso é arte, então eu eu, eu sou o Papa. Beleza. Ai, ai, vamos dar uma olhada em outros aqui rapidão. Ah, Smart Art. É, algum que vai ser diferente? Esse não. Esse de processo é só ir adicionando ali. Hierarquia é o que eu vou mostrar depois. Esse daqui, deixa eu ver. Ah, pior que agora, depois disso aqui, não tem mais nenhum que. 2D é melhor que 3D. Eu não falo nada para vocês. Eu queria achar algum assim que fosse difícil de editar. Ah, mesma, mesma forma de editar do outro. Ó. Quer ver? Mesma forma lá. Teste 1. Se eu der um enter aqui, eu vou adicionar um item logo abaixo do teste 1. Porém, se eu vir nesse item e der um tab, ele vai pra frente. Teste um. um. Teste um dois. Teste um três. Converso do <laughs> tamanho. Ai meu de boa. Tá vendo? Mesmo procedimento, gente. Pelo amor de Deus, é tudo igual. Ah, é que não tem mais uma. Tranquilo. Então, o bom do Smart Art é esse. Ah, eu não sei, não sei editar direito. Você vai editar. Eu, eu quero deletar você, meu querido. Deletar você. Tá entendendo? Obrigado. Então, a forma de editar praticamente é igual para todos. Só tem o detalhezinho ali da hierarquia que eu já vou mostrar já. Eu queria ver se tem algum que seja diferente para a hierarquia aqui diferente porém nem tanto né que é quase igual que nem mas vamos lá <laughs> e vamos no ponto principal da aula aqui que é o quê eu quero que vocês façam uma árvore árvore genealógica ok árvore hum. genealógica ele entra aqui em hierarquia só mostrar para vocês como que vou editar aqui ó tá vendo eu tenho alguns modelos de hierarquia aqui Hierarquia horizontal de vários níveis, eu tenho hierarquia horizontal. Fiquei à vontade, eu acho que os mais legais são esses daqui, ó. Esses primeiros aqui da hierarquia. Aqui também, esse daqui eu acho legal. Esse daqui eu não sei, não. Deixa eu ver, hierarquia em tabela. Não sei, tô na dúvida se hierarquia em tabela aqui. Esse daqui é igual de cima, só que ele é diferente. Entenderam? <laughs> tá? Esse daqui é igual de cima, só que é diferente. Porque esses daqui são é, são na vertical, esse daqui é na horizontal, mas é exatamente o mesmo procedimento. Eu vou editar esse aqui, ó. vou mostrar esses dois aqui, porque todos esses daqui é igual a esse daqui e tem alguns que é igual a esse daqui. É igual, mas diferente. Ai, ai, ai. Não entendi, mas estou compreendendo. Perfeitamente, perfeitamente. Estamos falando a mesma língua aqui, Felipe. A língua da madrugada faz sentido, muito sentido. Ai, socorro! Ai, vamos dar uma olhada nesse daqui. Eu vou até inserir os dois já de uma vez só, que é muito complexo aqui os negócios. Deixa eu já inserir o outro aqui. Smart Art blain blain Oh, tem até com imagens cara, isso daqui é legal, hein? De imagens em círculo isso daqui é legal, maluco. Oh. Esse daqui para hierarquia é top de linha. Vamos ver se alguém vai ter vai ter coragem de usar isso com imagem, mano, mas vou vou mostrar isso daqui. O com imagem a gente já viu no Naquele do do do, do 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 No último que a gente fez aí, que esqueci o nome, que era do Coronga. Então a gente já viu esse com imagens. Procedimento de editar exatamente o mesmo do, com imagens para esse aqui. Só então, deixa eu ajustar o um negócio. Ah, mano, não era para você entrar aí, mas tá bom. Aqui, agora você eu vou jogar aqui do lado. Vou colocar só FT só foto zoada. Tá pau, Marco, velho. Tá pau Só pra gente ver ó, a diferença de um pro outro aqui, na verdade, os dois são São hierarquia. Por que hierarquia? Mostra aqui a ordem do. de quem dá cagada em quem. Basicamente é essa. Não de vocês, o que eu pedi de exercício para você? Vai para no meio do trabalho. Vai para no meio do <laughs> trabalho. hierarquia de babuíno. <laughs> hierarquia de babuíno. <laughs> babu... Por que tem que ser? Não pode ser de um. Sei lá. Orango orangotango, mano. Por que tem que ser do babuíno? eu quiser fazer do orangotango, isso é um preconceito contra os orangotangos. Vocês, povo de babuíno, isso é um preconceito. Preconceito. Vamos fazer uma bacinada aí contra o preconceito contra os orangotangos. Absurdo. Isso é absurdo nessa vida. Ai, vamos olhar aqui do negócio, gente. Edição muito complexa, muito difícil. Calma, militante de macaco. <laughs> Ai, coitado dos babuínos! Como que faz a edição disso? Ai, meu Deus, muito difícil. É lembrando que eu tenho o um item aqui que eu, como se fosse assim: a descrição do, do, do nível aqui, tá? E aqui são os responsáveis pelo, pelos níveis. Aqui eu já não tenho a descrição do nível. Então, no caso de você fazer, por exemplo, ah, eu vou, vou fazer a aqui na minha família. Então, eu vou colocar lá, pra, sei lá, a primeira geração. Boa? E eu vou colocar o nome do indivíduo que está aqui na primeira geração e por aí vai. Aqui eu já não vou identificar a geração, porém eu vou colocar o nome. Vou colocar aqui, ó, Daniel, aqui, Daniel o Daniel, Daniel Daniel, Daniel E aqui eu vou pôr Daniel também. Olha, lá, muito complexo, muito difícil, muito trabalhoso, né? Hum. Ai ai, se eu quiser editar por aqui, mesma coisa, a diferença por aqui eu não consigo. Pelo menos eu nunca consegui inserir. Deixa eu ver aqui mais opções. É por aqui, ó, fazendo a edição por aqui, eu não consigo adicionar níveis. Tá, eu consigo editar o texto que está aqui. Pelo menos por enquanto eu não consigo. E eu editando por aqui, ó, eu consigo adicionar mais níveis, mais, mais quadradinhos na em cada nível. Show de bola, muito difícil também. Vamos prestar atenção! Muito complexo. Aqui, ó. Agora, se você reparar, a gente tá, tá trabalhando com vários níveis, né? Dependendo do, da distância que tiver o, o item aqui na minha lista, ó. Vai ser o nível que ele vai entrar aqui. Nesse caso, se vocês repararem, eu tenho dois é três níveis aqui, ó. Eu tenho esse primeiro nível, que é aqui, ó. Tem aqui, ó, o Daniel, primeira geração, tem o texto aqui embaixo, daqui é o primeiro nível. Eu tenho o segundo nível, que é esse daqui E tenho o terceiro nível Qual se tu clicar na forma E dar ctrl-c, ctrl-v Fala clicar na forma assim Ctrl-c, ctrl-v Ó lá, mano Boa, Cauã Muito bom, muito bom Muito bom É, esse daqui Ele não funciona desse jeito, Pera aí, bota Perto, ó lá, dica do Cauã Funcionou, ó Clica na forma, aperta CTRL-C, CTRL-V Eu particularmente não gostei Se eu quiser <laughs> Funcionou mesmo Funcionou mesmo Só tem um detalhe, um detalhe Vê se vocês conseguem descobrir aí, ó Tô falando, mano Logo, logo eu vou colocar vocês pra dar aula aqui É... Ele cria, ele cria o quadrado no mesmo nível que ele está, tá? Só lembrando isso, ele não. Eu não consegui criar um, um, um nível abaixo desse daqui, ó. Do teste aqui, ó. Vamos por aí. Esse daqui é o Cauã. Ele que falou, então vai ser o Cauã. Eu não consigo colocar ninguém abaixo do Cauã. Tipo, o Cauã já tá lá embaixo. Entendeu? Entendeu? É assim que é. O Cauã já tá lá embaixo. Você não, não tem como colocar alguém abaixo dele. Se eu clicar, dar o Ctrl C Ctrl V aqui, ó. 0,3 centavos a mais. Se eu der um Ctrl C Ctrl V aqui, ó, Ctrl C Ctrl V, ele cria no mesmo nível ligado à mesma pessoa. Então esse daqui está ligado aqui. Eu vou ligar esse daqui nesse daqui também. Agora jogar alguém aqui abaixo do eu não estou conseguindo. Não dá para comprar umas <laughs> uma, talvez uma, né? É, e se eu movimentar ó, a forma que eu criei aqui, ó, ele continua ligado na mesma pessoa. Não, mano, não, mano. Era só esse daqui que é para movimentar, rapaz. Ó. Tá vendo? Ele continua com a mesma ligação Mesmo que eu jogue o bichinho lá pra baixo Vamos jogar o Kawan aqui pra baixo Tá vendo? Ele continua com a mesma ligação Eu não consigo inserir ninguém abaixo do Kawan aqui Mas Foi uma boa dica, Kawan, boa dica Ai, ai Por aqui eu consigo jogar a gente abaixo do Kawan, tá? Por aqui eu consigo Lembrando que esse modelo, depois eu vou testar nesse, depois vamos testar nesse daqui, ó. Nesse modelo, o Daniel aqui, ó. Deixa eu dar um enter aqui no Daniel. Tá vendo, ó? É o Daniel aqui, deixa eu voltar. Não tem como colocar mais de uma pessoa aqui na primeira geração, tá? Até tem, mas não, não com esse estilo aqui, ó. Porque sempre que eu... Eu crio uma nova... A lá Photoshop com o professor... Akemets, Akemets <laughs> uh... Olha lá, o Photoshop ele o... o Akemi ele tá tiltado Porque eu, eu faço as artes Do do, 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 do canal no, no Photoshop Ele fica revoltado com isso Fala, não, meus olhos sangram Falei, mano Aqui nós só quer fazer o troço Independente da da Forma ah, o resultado é o que importa. Perto? A ordem dos tratores não altera o viaduto. Até altera, mas deixa quieto. É... Ok? Então, nesse, nesse modelo aqui, eu não consigo colocar, por exemplo, a ah, é, primeira geração ali são os meus avós. Por exemplo, eu não consigo colocar meu, um quadradinho para o meu avô e um quadradinho para minha avó. Ok? Eu só utilizo um quadradinho. Toda vez que eu colocar mais um elemento na primeira, no primeiro nível aqui, ó, que é onde está o Daniel aqui. Ele vai lá para baixo. Que seria adicionar mais um desse, dessa geração aqui daquele texto. Olha lá. Primeira geração, segunda, terceira, quarta. A de cima é a terceira. A de cima é a segunda. Boa? Olha lá. E aí eu só faço a edição tranquilamente aqui. É, Daniel, vamos ver. teste 1. Um. No de baixo é o teste. 1.1 .1. Teste 1.2 Boa Teste 2. Teste 2.1 Teste 2.2 Olha lá, show de bola. Aqui, tá vendo? Aí aqui eu já consigo colocar uma, um nível abaixo do aqui Vamos colocar o, o nível do Cauã aqui. Ó. Eu dou um Enter, ele vai adicionar um do lado do Cauã. Aí eu aperto o tab, ele vai ir um nível à frente. Na verdade, é, tem tem tecla para fazer isso daqui, ó. É, tem aqui, ó, tá vendo? Dá uma olhada aqui, mover para cima, mover para baixo aqui, ó. Elevar, rebaixar, rebaixar, tá vendo? Eu consigo. Que São esses dois botões lá no design. Elevar e rebaixar. Ah, lá, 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 lá. Agora pelo menu eu consigo fazer. O que contra C Ctrl v não conseguiu, mano. Eu tenho o próprio Photoshop, mas também nem tenho o pacote office. Ou vou começar a trabalhar com isso. Aí minha tia vai ensinar e tal. Vou ser terceirizado dela. Já vou ter dinheiro para comprar umas coxinhas. <laughs> ah, deu fome, coxinha. Hum. Hum. Coxinha, bom. Deu fome. E só para deixar bem feito na área do trabalho. Bom, se vocês não usam, arranca gente É maior pesado o negócio, mas bem que não tem diferença Se né? deixar no computador ou não Ó, vamos lá é, Abaixo do carro eu vou colocar aqui um Teste Meia Teste meia Ok, aí agora Com a dica maravilhosa que o carro Deu aqui pra gente, de dar um CTRL C CTRL V CTRL C, eu vou dar um CTRL V ele foi logo ali na frente do caô. Se eu vier na aba Design aqui, ó, dá para eu elevar e rebaixar ele. Rebaixar que ele vai para baixo, ó. Rebaixar. Olha lá, pronto, é Que beleza. Dá para eu rebaixar mais ainda. Olha lá. Show de bola. Então vamos lá, Ctrl-C, Ctrl-V. Rebaixar ele. Olha lá. Olha que maravilha. Olha que coisa linda. Ah, meu Deus do céu. Não, Nossa, professor, que coisa mais show de bola. Trabalho rebaixado aqui. Show é. de bola, né, gente? Vocês viram? Facinho assim, mexer aqui. No, no, no outro caso é que é, eu só não vou ter essa descrição aqui de geração. Mas também, mano, você tá com um negócio, um, um troço lá em cima e o outro logo abaixo dele. Dá para você ter ideia, né? E eu, se não me engano, nesse aqui eu já consigo criar um. Ai, só não sei? Criar um outro item dentro dele mesmo. Mano. Um outro item dentro dele mesmo, nada a ver. Eu consigo criar uma, mais um item aqui em cima, por exemplo, no caso que a gente tava falando aqui, ó. Ah, meu avô, então eu vou, vou por aqui o Daniel e vou por o Doneda ali. Tá vendo, ó? Eu vim no primeiro, no último item aqui, ó. Se eu vier aqui e der um enter, ele já vai criar um cara aqui, ó. No mesmo nível do Daniel ali, certo? é que seja no mesmo nível do Daniel, mas menos pior, né? Porque não tem mesmo nível. Certo. Porém, se eu vier aqui embaixo e der um enter, ele vai criar mais um cara aqui. Vou fazer o seguinte: vou dar, vou dar backspace aqui, ó, ou vou, eu, eu vou não, vou elevar ele, ó, tá? É a mesma coisa. Mover para cima, tá? É a, a edição aqui, depois vocês dá uma fuçada Mas vamos elevar ele, ó, elevei um, elevei mais um pronto ó lá estou no mesmo nível do Daniel vamos por aqui o Doneda o Doneda vou dar um enter aqui ó ele vai ter um cara abaixo dele vou dar um tab ó lá ó. vocês poderiam fazer a hierarquia só que não a hierarquia a hierarquia inversa é, hierarquia é árvore genealógica inversa tá começando por você logo abaixo de você o seu pai por meu pai que é o Antônio e logo após Ana aí no Antônio tem o Francisco e tem a Amélia aí embaixo da Ana tem o Arnaldo e junto com o Arnaldo tem a Joana. Ana boa Olha lá, aqui eu tô fazendo a árvore genealógica inversa da minha família eu, meus pais, meus avós E abaixo dos meus avós é Francisco Aí eu não sei o nome dos meus bisavós, velho Vamos elevar é, não, vamos rebaixar ele mais uma vez Aqui, então fica embaixo do Francisco É pai, foi, Meu Biza Bizo E dou aquele tabzinho, ó lá ó, Maroto, dou um enter aqui, ó E aqui é a Biza Biza Boa, Amélia a mesma coisa Dou um enter Vai ficar do lado, dou um tab aqui, ó, ou elevar, ou rebaixar ele, ó, pronto, foi para baixo Biso, biso 1, dou um enter, biso 2 E por aí vai, ó, show de bola, Arnaldo Eu não sei como chamar meus, meus bisavô também do Bernardo, não sei Biso 3, <laughs> biso 4 Tá, essa informação vocês, por favor, descubram de vocês, tá? Eu não vou ficar fazendo uma pesquisa aprofundada nesse exato momento. Aí tem a minha avó Joana É. Piso. Biso 5. Vou. Um nível acima. Um nível abaixo e biso 6. Pronto, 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 pronto. tá lá. Boa. Aqui, ó. Fiz o meu troço inverso. Tem até o Doneda aqui. Mas no caso aqui, o Doneda eu não vou precisar. Mas caso eu queira, ó. Quero adicionar mais alguma informação aqui. É, detalhe que o troço vai se ajustando. No caso dessa ideia aqui, é a melhor coisa do mundo. Porque você ir desenhando. Ah, vou ter que adicionar mais um elemento ali. Ele vai se ajustar conforme a necessidade. Então, teste. Teste 2, beleza. Ó. Mas eu preciso adicionar um abaixo do teste aqui. Dá uma olhada aqui. Ó. O teste já tá do lado da Ana. E Se eu adicionar aqui, eu... olha o trampo que ia ser se eu fosse fazer conforme. Ah, ali tá suave. Ó. Teste. Vou avançar ele aqui ó, teste X e o teste Y Olha lá. boa ficar nesse caso aqui é muito útil o carinha aqui deixa eu reduzir e colocar ele mais para baixo lá esse daqui mais para cima Nesse caso aqui é muito bom porque ele já vai ajustando a sua a, a, a árvore aqui sem você ficar se matando, perder muito tempo. Ó, que show de bola que fica, gente. Pelo amor de Deus. Vai ficar bonitinho aqui. Ainda se você fizer com a imagem, maluco do céu. A boca fica bom. É que minha avó casou com o cara, aí separou. Depois arrumou outro, separou de novo. Agora tá com outro. Só vá doidona, Felipe. Só vá doidona. Ô, louca, velho, não para. Ai, deixa eu ver o que tá rolando aqui, ó no mesmo nome do Daniel. Autoestima top. o nome dos bisavós é triste saber. <laughs> ah, ainda bem que vocês estão tão comigo nessa. O nome de bisavó é triste saber. É. O pior é que eu acho que uma das minhas bisavós tem o nome da minha mãe. Eu tô suspeitando, tô suspeitando. Eu não lembro, eu não lembro mesmo. O professor deu uma travada no, no nome dos parentes. Não, só nos bisos. Só nos bisos que eu travei, Pelo amor de Deus. Eu acho que eu sei o nome dos meus parentes. Eu acho. Tataravó. Tataravô. Muita treta isso. Eu nem sei o nome dos meus avós por parte da minha mãe. Aí é, é embaçado, né, cara? <laughs> tem que saber, velho. Tem que colocar o nome dos seus avós por parte da sua mãe. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui. Eu nem sei o nome, nem sei. Se tem avô na parte da minha mãe. Difícil, mano. Eu, eu só tenho um. só isso aqui que tá vivo, meu. Os outros já faleceram. Seu tio vó Chico, vómeia, Joana, todo mundo foi esse já. Cara, aí você parou. Blá, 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 blá. Aqui a gente já rolou. Meus irmãos são todos meio. Eu não vou pôr o pai de todo mundo. Não tem que pôr, filho. Aí é, surgiu uma dúvida, é bem legal, né? Se eu tiver dois caras aqui um mesmo cara aqui, será que rola? Ah, eu acho que não, né? Eu acho que não. Eu acho que não. Faz só o seu, ô... Rebeca. Faz só o seu. Tá? Não, você não vai fazer do seu irmão. Só se você quiser fazer uma árvore do seu irmão específico. Aí tudo bem. Mas no caso aqui, ó. É... Você faça só do seu nome. O seu nome, os seus pais, seus avós, bisavós, tataravós, tataravós tar voz e por aí vai certo ai ai nossa sai daqui boa gente, vocês viram fácil de mexer nesse troço <laughs> Facinho de mexer nisso daqui, se alguém é ter dificuldade aqui pelo amor de Deus eu pelo amor de Deus. Dá até pra eu editar e depois ficar brincando ali pra ver se tem algo mais da hora. Olha isso daqui que chique, colocar as fotos do povo aqui, ó. Ô gente, pelo amor de Deus, o negócio é bem da hora. Deixa eu ver algum bonitinho aqui, ó. Esse daqui a gente viu, vixe, não gostei. Deixa eu ver. É, mais ou menos. Esse daqui tá feio. Ah, então faça uma boação. Ó. É, esse daqui é outro modelo que a gente não tinha definido. ele barará, barará. Olha esse daqui. Esse daqui eu não gostei. Eu achei meio ruim. Aquele com tracinho é mais bonitinho. E tem o que eu falei para vocês que é o horizontal. Que é esse daqui, ó. Que ele começa aqui. Deixa eu tirar o toneiro ali. Vou tirar esse cara aqui. Obrigado. Então, aqui ele faz o caminho inverso. Dependendo da, da quantidade de níveis que você, faz, que você vai pôr, É... rola assim rola assim. Começar a crescer muito aí, você tem que ir ajustando. Mas na verdade, ver, coisa mais fácil do mundo, né? Só ir clicando no botão para ver qual que ajusta melhor: esse aqui ou esse aqui? Vendo? Oh, Ó, só ir caçando aqui. E esse aqui, maluco, oh, essa daqui eu não gostei, achei estranho. Não, também. Muito bom, gente, muito bom. Show de bola. Deixa eu só fazer o teste aqui. Show de bola, gente. É isso aí. O que vocês acharam? Olha, ah, Bernardo, o que você tá fazendo aí, Bernardo? Que milagre é esse? Bernardo pareceu, Olha lá, a conta tá bugada. Ele acabou de acordar e ele fala que a conta dele tá bugada. Eu não acredito, Bernardo. Não acredito, mano. <laughs> Melhor reação. Eu fiz anotama que me apaixonei por ela. Que medo, né? É tipo isso, que medo do, do tio Akemi, que medo. Mais ou menos por aí. Ah, melhor ah, você deu pra ver esse amigo. Só deu para ver esse amigo. Hum... Nossa, não mostrando o vosso. <laughs> Ai meu Deus do céu. que que aconteceu lá, hein, ô Bernardo? Que doideira, gente. Não sei, hein, Bernardo? Tome cuidado, rapaz. Tome cuidado. Cuidado, não. Ô, meus queridos, show de bola. Ó, só uma dica. Só emoção. Só emoção. Até. sei lá. Então. Ok, povo. Explicado aqui a parte dos processos do negócio aqui. Tudo bonitinho. É só agora fazer o trabalhinho. Por favor, meu povo. Tentem fazer aí pra... pra né? Legal. Tá bem fazer. É. Alguma dúvida nisso, meu povo? <coughs> Nesse troço esse, incrivelmente fácil. Tem alguma dúvida? Se tiver, fale-se agora. Tô dando uma analisada aqui ó, tô dando uma aqui nos que estão travados. Tá aparecendo aqui, não, ô Bernardo. Tá aparecendo aqui, não, mano. Aqui não tem nem nada travado de Bernardo aqui não. Bernardo, Bernardo. Felipe, os Antônio de. O que, que tá rolando aí? Deixa eu ver cuidado com o canal aí. Ele só aparece para certas pessoas. Sem dúvida. Os Antônimos te hackearam, bro. Ai, para Ah, pra mim aparece. Libera o zap aí, Calão. Libera o zap aí, pro, pro, pro tio aqui, me seu zap hahaha <laughs> todo dia uma pessoa é hackeada nesse chat. Cuidado é, Bernardo. Muito cuidado. Gente, beleza? Passado aí, ó. Trampo de vocês já estão sabendo. Árvore genealógica, é uma árvore. Vou até colocar uma uma caixa de texto bem destacativa, destacativa aqui, ó. Árvore, eu falei destacativa, negócio mas vai. Árvore genealógica. Ok? Árvore genealógica Vocês façam favor de fazer esse negócio aí hein? Pelo amor de Deus E mandando um e-mailzinho lá gente mandando um e-mailzinho lá Árvore genealógica da família, é óbvio, tá? Começando por você e vai descendo E aumentando o povo Certo, meus queridos? Certo? Muito bom Então, ó, não esqueça de responder a chamada aí Lembrando que hoje à noite temos live às 11, tá? Não vai ser até as duas e meia da manhã Por favor Ninguém aguenta. Tocou, meu pai. Se bem que ontem não nem foi a live, né? A gente só tava mexendo nos negócios ali. Mas tá de boa. A live foi até uma. Pega uma show de bola, minha gente. Valeu. Então, ó, hoje nós temos, voltamos aí bem mais tarde. aí Que hora que a gente vai voltar? Aqui acho que é às 7 às oito. Às oito com uma aulinha de Excel. <laughs> não sei será que é a aula de Excel avançado? É iniciante, show de bola. Temos aí aula de Excel iniciante hoje à noite Então quem quiser aprender aí, cola aí, gente E é isso aí, cara Live às 11 O que, que a gente vai fazer hoje, professor? Não sei, mano Não sei, a gente pode até... Eu queria jogar alguma coisa na, na com a galera Com a galera, um Royal Crawl Um COD, pode ser um COD Mobile Pode ser um Free Fire Sei lá, mano, joga R7, não R7 só amanhã <laughs> Geometry Dash, eu vou me estressar muito Eu vou jogar um pouco de Geometry Dash Mas acho que vai rolar muito estresse desse troço achando o R7 é só sexta, só amanhã. Sexta-feira é o dia da maldade, tá me entendendo? Então é amanhã que vai ser o, o troço que vai vai ser tenso, vai ser tenso. Mas gente, valeu até as uh, oito aí que eu vou voltar, que voltarei aqui com a nossa aulinha de Excel. E fica aí então. Falou, até mais. Tchau e fui. Uh,